Fala, vó. Vocês conseguiram a guarda provisória do Goiaba? Vai lá, Goiaba. É direito, vai. Isso! Nós conseguimos! É. O juiz nos deu a guarda provisória do Goiaba! Parabéns, Goiabinha! A gente tava torcendo tanto! Eu também tô amarradão! Ganhei uma família! Se deu bem, hein, moleque? Olha a carinha melhor que essa! Hoje é dia de festa! Festa? Vai ter festa? E você acha que a casa tá cheia de balões pra quê? Eu quase me esgoelhei enchendo esse negócio! Nós resolvemos dar uma festa para comemorar a sua chegada na nossa família. Poxa, eu nunca tive uma festa. Nunca teve? Então aproveita! Vai ter brigadeiro? Muito brigadeiro! Vai lá ver na cozinha, vai! Eu não tô nem acreditando! Vamos pagar todas as contas atrasadas. Carta de cobrança nessa casa está proibido, tá entendendo? Florinha, seu pai agora é banqueiro. Ai, pai, eu tô tão feliz, mas... Você tem certeza que dessa vez vai dar certo? Certeza absoluta. O Léo Scorsese já topou, só falta assinar o contrato. Quem vai ficar feliz é o seu Joaquim, do mercadinho. Tu quer saber? Pois vamos pagar o seu Joaquim agora. Agora? Tá, pega aquele dinheiro que a gente separou pra passar o resto do mês. Vai, vai, pega, pega, agora, agora, agora. Ai, Daninho, será, hein? Será que não é melhor a gente esperar um pouquinho até o negócio do banco tá fechado mesmo? O negócio tá fechado, minha filha. Pode pegar, Tatá. É. Rápido. Florinha, vem cá. Tá. Vai lá e paga o seu Joaquim. Tintim por tintim. Quero ver se aquele pivete vai me comprar alguma coisa. Tá, pode deixar. Vai, filha, mas olha, cuidado, hein? Que tem, parece, uns pivetes fazendo uns assaltos aqui na região. Você fica de olho. Tá, mãe, pode deixar. Eu vou tomar cuidado. Vai. Tchau. Olha, parabéns, dona Dionísia. Meu coração tá linda. Tô gostando de ver seu moral nessa casa, hein, Goiabinha? É, fala aí, tia. Tô cheia de moral mesmo. Você vem mais tarde pra festinha, não vem, Cissa? Eu? Você acha que eu vou perder um festão desses? Claro que não. Bom, deixa eu ir agora que eu vou experimentar esse vestido aqui da Vivi lá pro concurso do casarão. Tchau, gente. Até mais tarde, hein? Até mais. Caraca, eu não tô nem acreditando. Bolo, brigadeiro, balão. Eu nunca tive uma festa em toda a minha vida. Pô, vai se acostumando, menino, porque aqui nessa casa, pelo menos uma vez por ano, vai ter festa pra você. Ah, então, que tal soprar umas velinhas? Não, afinal de contas, hoje é como se você estivesse nascendo na nossa família, não é? Povo, eu vou me amarrar. Boa ideia. Vivi, que tal você comprar umas velas na padaria pro Goiaba? Fala sério, né, vô? Pode deixar que eu vou. A parada não é pra mim? Então eu vou e vou amarradaço. Aí, esse concurso de beleza foi a melhor coisa que aconteceu no casarão, né? Eu nunca vi tanta gata reunida. Só o que não tá pegando bem são essas sabotagens, gente. Pode crer. Isso aí eu vou ter que até concordar com a Marcela. Ela mandou bem sair fora da parada, viu? O bagulho tá sinistro. Ah, bota sinistro nisso, cara. Você viu o que aconteceu com a Tuca hoje? O negócio é o seguinte, galera. A gente tem que abafar esse caso aí. Se essa parada sair na imprensa, vai pegar mauzão pra grife da minha mãe. Tudo bem. Quem será que tá sabotando, hein? Ah, só pode ser uma das concorrentes, cara. Ou alguém que não se classificou pro concurso e tá querendo melar a parada. É, ou algum cara que não gosta de mulher. Cala a boca, sequela. Ó, vamos esquecer esse papo aí. Amanhã é o último dia do concurso. Depois disso, acabam as sabotagens e os nossos problemas. É, mas acaba também com esse bando de mulher aqui no casarão. Aí, foi mal, bro. Vou usar um treco desses. Entra. E dá parabéns pra finalista. Tá sabendo, é? Lógico. Liguei lá do pronto-socorro pra Vivi e ela me contou. Tá feliz? Ah, eu não vou ganhar da Vivi nem da Bruna mesmo. Ah, é? E quem te contou? Marcela, olha pra mim. Não, olha pra mim, sério. Fico ridícula com essas roupas sensuais. Tenho certeza que vou pagar mal micão na frente da galera. Cissa, você não vai pagar mico nenhum. A gente vai achar um look perfeito pro seu desfile. Ó, trouxe uma mala cheia de roupa pra gente experimentar. Ah, prima, eu fico sem jeito de usar essas coisas. Cissa, acorda! Você é linda! E mais,
No quesito entrevista, você é favorito. Que favorito o quê, Marcelo? É, sim. Você fala bem, é simpático, inteligente. Isso não vai me fazer ganhar esse concurso, prima. Só isso não. É por isso que a gente vai passar o resto do dia fazendo maquiagem, cabelo, provando roupa. Vai, pra ver.